Salve aí galera, tudo beleza com vocês? Galera, nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês como conseguir chama da ventania. De boa? Vocês vão pegar peças dela, vindo nessa localização que eu acabei de mostrar no mapa. Claro que vocês precisam fazer a missão do Lindwings. Se vocês não souberem qual é a peça que eu coloco na descrição pra vocês, se já não tiver lá, beleza? Então assim galera, depois que vocês fazem essa missão, ou durante essa missão, vai abrir esse portal aqui e vocês vão apanhando as peças que vocês precisam. Vamos ali pra cima onde tá a seta. Vai ser a mesma coisa, vocês vão encontrar aqui. Durante a missão dos Lindwings é só fazer isso aqui, galera. Nem precisam de vir aqui nesse vídeo. É só apanhar o que tá aqui que vocês vão conseguir apanhar, beleza? Isso aqui são pedaços da faísca. Agora, a gente vai no próximo, que é esse aqui. Vamos pegar mais um pedaço. E no fim a gente vai ter os pedaços todos e assim a gente tem por inteiro. Só mais um, que é a chama da ventania. Tá ali, faísca da ventania, só falta mais uma, que vai ser aqui na cratera, se vocês não souberem como é que chega aqui, mas eu imagino que sabem, quem já tá jogando, pesquisando por isso aqui, já sabe chegar aqui. Se não souberem, peço que eu coloque um vídeo na descrição pra vocês. Essa aqui é a última, e a partir daqui a gente já tem aquilo que a gente queria, beleza? Então é isso galera, eu vou nessa, quero agradecer a vocês por ter assistido, chama da Ventania, quero pedir os likes e comentários, até o próximo vídeo, um abraço, valeu, eu vou nessa e fui!